Neste domingo, para ouvir o sim da mulher amada, eles encaram qualquer parada. Quer casar comigo? E para conquistar uma viagem dos sonhos, as noivas não medem esforços. Mas se tudo não sair como planejado... Ela aceitou e depois ela falou para você que não queria mais casar? Ainda há esperança. Pode ser que ela venha te encontrar. Ai, meu coração! Eliana, neste domingo, 3 da tarde, no SBT.